você me liga, né? Eu não vou te ligar porque eu não sei onde eu coloquei teu telefone. Tão ruim que eu tava. Só se você me dá de novo. Você me dá? Uhum. Eu saí do meio. Nossa, tá matando coitado. Meu, Deixa eles brincarem. E a sua mãe tá bem, né, Márcia? Tá bem? Oh, meu Deus. Márcia, bem aqui dentro, só como tem saúde, já viu? Eita, meu. Coitada. Coitada da quer matar? Põe ela no chão pro Mané pegar ela. Vai, olha, tá prendendo dele. Ah, ó. Olha que bonitinho o rostinho.